Meu nome é Olivia Viana. Eu sou a Janaína Tábula. A gente acabou de fazer aqui no Memorial a performance Mulher com Mulher Vira Jacaré. É um trabalho que fala sobre a sexualidade feminina, sobre o desejo, sobre a fronteira entre o delicado e o selvagem, esse lugar do feminino. E foi muito legal fazer aqui no Memorial por causa desse espaço do Jardim Interno. A gente teve a possibilidade de fechar essa área e ficar como num terrário, como num jacaré preso, capturado. Foi um diferencial muito bacana pro trabalho, assim, esse lugar muito legal. A gente pôde vivenciar mesmo o movimento do jacaré no espaço. É muito interessante a gente estar num ambiente fechado, assim, vivenciando literalmente a experiência desse animal aprisionado, assim, ao mesmo tempo que traz uma fobia, assim, é uma coisa que invade a sua privacidade, assim, enquanto animal, todos os ruídos vêm tão dilatados pra gente, é uma sensação que todos estão te vendo, assim, é uma invasão e você fica se pondo no lugar do animal, assim, como que é possível se adaptar num ambiente que não tem de nada de habitável, assim, né?